Tá? Né? Mas tudo bem. Eu vou ajeitando esses horários durante a semana. Depois, nos dias de história, eu coloco produção de texto, eu vou ajeitando, tá? Então, essa semana vai ser atípica. Então, vamos pegar o caderno de matemática. Nós vamos para um conteúdo novíssimo. Em folha. E já que eu fiz caca, mandei o horário tudo errado, eu vou digitar o texto e vou mandar no grupo de história para vocês terminarem, tá? Aí na próxima aula eu explico o conteúdo. E aí, Rebeca, de vez em quando você dá uma perguntadinha. Prof! Prof, para! Olha aí, prof! Está errando! Né, Radassa? Radassa já falou logo, professor, você escreveu duas vezes, a mesma coisa. Tá certo. Então vamos lá. Vou compartilhar minha tela aqui com vocês. Caderno de matemática. SEC, vírgula. Anessa, você não quer orar aqui hoje na aula? Ó, Anessa vai orar por nós. Então vamos lá, vamos orar. Um, dois, três. Querido Deus, querido Pai, agradeço a Ti, Senhor, por essa bênção maravilhosa, pela nossa saúde, pela nossa casa, pelo nosso lar. Abençoe essas crianças maravilhosas que tragam muita sabedoria para que elas entendam todas as atividades. Peço a Ti, Senhor, que traga logo essas crianças para nossa escola, essas crianças tão maravilhosas que nós amamos muito. O Senhor sabe disso. Que volte às aulas logo. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Quer que volta logo? Beijo. Gravar a aula. Rebeca, você não está me lembrando de gravar a aula, Rebeca. Minha assistente, Rebeca, Radassa, Gabriela. Então tá, estamos oradas. Cadê meu chá, Nessa? Coloquei trazer chá para mim faz 2 horas. Deixa eu achar aqui o versículo. Sabe o que eu vou fazer? Eu acho que eu vou mandar o versículo no grupo, porque daí vocês já têm todos os dias, né? Inclusive, essa semana nós vamos usar caderno todos os dias. Então, vocês já podem até deixar escrito, quem quiser deixar adiantado. Olha lá no horário, Rebeca tem o horário, eu não sei como que a Rebeca tem aquele horário, que nem eu tenho, né? Eu preciso descobrir esse mistério. Todo mundo tem horário de aula? Só eu que não tenho. Quando chegar lá em casa, eu vou tirar foto do que eu tenho, porque o que eu tenho, eu fiz escrito. Na minha mãozinha. Agora minha amiga Nessa imprimiu para mim. Agora não vou errar mais. Às vezes, acho que Deus permite que a gente erra para mostrar pra gente que a gente depende dele, né? Que é na força dele, não na nossa. Com meus alunos. Quer ver aqui as crianças? A Nessa já veio aqui, já orou. Vai tomar esse chá. Olha aí, chegou chazinho pra Pro. Viu, Winner? Winner tá comendo jaca desidratada. Ó, o Braia tá copiando, tô de olho. Paulo, cadê o seu lápis? Ai, meu Deus do céu. Que saudade. Aqui a aula é normal, como se fosse na sala. Só que não pode encostar, né? É. Bom, vou tomar agora, pode deixar.
Por que a bateria quer acabar? Quero ver você acabar com a bateria. Aí, gente, a Madá falou assim, com quem que você tá conversando, sua doida? Eu não tô vendo ninguém aí dentro da sala. Esqueceu que nós estamos dando aula pelo computador? Ah, tá. Aí a tia Lourdes que trouxe um chazinho aqui pra mim, que disse que é bom pra memória, porque eu tô pirada. Ela falou, você vai tomar esse chá. Falei, tá bom, vou tomar. Horrível e sem açúcar. Acabei de falar com seu pai, Rebeca. Pedi um socorro, mandei literalmente escrever socorro no áudio. Falei e escrevi. Ele me socorre aí, pelo amor de Deus. Vou mandar no grupo lá, ó, o versículo da semana. Gente, sabia que eu tô aprendendo? Escrever no WhatsApp com as duas mãos. Porque agora, daqui a pouco, eu vou estar escrevendo até com o pé. Deixa eu mandar no mato do Vespertino. Deixa eu cuidar aqui para não mandar no grupo errado, né? Aqui, Vespertino. Versículo da semana. Gente, eu fiquei doidinha aqui, porque eu não sabia se era para desenhar um gato ou um cavalo na aula de arte. Olha, nós vamos ter muita história para contar na noite do pijama, hein? Pois é, Rebeca, mas é que eu dei matemática de manhã para não ficar diferente, eu vou dar matemática tarde também. Já errei de manhã, então vamos errar o dia logo, acabar de errar tudo. Porque daí fica igual as duas, não fica diferente. Aí lembra, eu vou digitar o texto de história e vou mandar no grupo para vocês terminarem de copiar mais tarde ou amanhã, sei lá, tá? Essa semana, porque vocês vão precisar para fazer a atividade de história. Então, nós vamos começar um conteúdo ultra, mega, power, super diferente. Uau! Quem aqui já ouviu falar dessa palavra? Nós dois levantaram a mão. Fala, João! Ô, professora, hoje que você vai acrescentar mais uma aula? Então, é que na verdade, você percebeu que eu dei aula errada hoje? Sim. Ninguém me fala nada, só a Rebeca. Então, não vou fazer. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar o conteúdo de história que ficou faltando do texto para escrever, vocês vão precisar para consultar, para fazer as questões da atividade, eu vou digitar e vou mandar no grupo e vocês copiam no caderno de história. Tá? Cadê o Iara? Dá para vocês, eu vou tirar a foto, um print e vou mandar e vocês copiam. Aí amanhã nós vamos ver como é que vai ficar. Cadê o João Pedro, que agora eu perdi o menino? Radassa, pode falar. Peraí, Bruno. Super hiper mega power diferente. Uhum. É uma explicação. Tô falando aqui pro meu pai. Por quê? Que é super ultra mega power diferente? Porque se você não souber a tabuada, meu irmão, minha irmã, o bicho vai pegar. Ai, por que você fala assim? Por isso que desde o primeiro dia de aula eu tô falando nessa tabuada, né?
Ah, o Iner faz Kumon, então para ele, ele não vai ter, vai ser, para ele já é, essa palavra já é amigável, né? Então, se você não souber a tabuada agora, o bicho pega pro teu lado. Porque nós vamos começar o livro 2 na semana que vem. O livro já vem com multiplicação em um capítulo e divisão em outro capítulo. Né? E quem é que faz conta de multiplicação, situação, problema, sem tabuada? Contando no dedo. O Iner não conta no dedo porque ele faz com mão. Tá? E aí o que acontece? Eu tô passando na frente de um prédio e aí eu olho. Ah, tá. Vocês conseguem ver esse negócio aqui? Olha o tanto de quadradinho, de retângulo que esse negócio tem. Eu ia perder muito tempo se eu ficasse contando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Nossa, contei 25 e não contei nem metade da metade. O que eu posso fazer? A adição e a multiplicação, elas são amigas, tá? Parceiras. Então, o que eu vou fazer? Gente, olha, eu tô vendo um monte de quadrado, mas se eu for contar tudo esses quadradinhos, eu vou demorar uma hora contando esses quadradinhos. Então, o que eu vou fazer? Eu vou contar quantos eu tenho aqui na horizontal e quantos eu tenho na vertical. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13... Ih, já deu muito. Deixa eu pegar outro cartaz. Vanessa, tira isso aqui pra mim. Deixa eu subir aqui. Vou desmontar a sala da professora. Essa sala nem é minha. Não, sou eu que estou derrubando a sala da Priscila aqui para me mostrar um negócio para a criança. Misericórdia. Olha lá, agora vocês conseguem ver? Esse quadro aqui vai ser mais fácil, porque ele é menor, tá? Olha só, quantos quadradinhos tem aqui, gente? Imagina que eu vou ficar contando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, não. Eu vou contar quantos tem assim, quantos tem assim, quantos tem na horizontal, quantos tem na vertical. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 vezes 10. É uma conta de multiplicação. Né? Eu não preciso contar. Eu posso fazer uma adição? Posso. Mas a multiplicação vai ser mais rápida. Né? Mais eficaz. E isso mesmo, Winner. 10 vezes 10 são 100. Logo, nós vamos aprender a fazer multiplicação por 10, 100 e 1.000. Gente, é tão facinho, mas é tão facinho que vocês não vão acreditar, tá? Então, se eu passo na frente de um prédio e vejo lá um monte de janela, eu quero contar quantas janelas tem naquele prédio, isso é coisa de, né? Mas eu quero contar. Então, basta eu contar quantas tem na horizontal, quantas tem na vertical, fazer a multiplicação. Facinho, uma mão com açúcar. Né? Então, a palavra usada para indicar repetições é a palavra vezes, né? Que é a palavrinha que eu uso na multiplicação, que é esse símbolo aqui, ó. Vezes, né? Que eu, quando eu estou multiplicando, eu uso essa palavra, vezes, né? Eu não vou falar 8 multiplicado por 3, não, eu falo 8 vezes 3. Né? É mais prático. Então, essa palavrinha, ela indica repetição. E a multiplicação nada mais é que uma repetição.
se eu quero fazer uma conta lá, 8 vezes o 9. O 9. Nossa, prof, hoje você está bem louca, né? Então, eu estou dizendo que eu vou repetir o 8 quantas vezes? 9 vezes, né? Se eu quero fazer lá 5 vezes 2, igual. Eu estou dizendo que eu vou repetir o 5 duas vezes. Tá? Então, vamos escrever lá no caderno. Ô, prof. Jesus, vou ter que tomar esse chá da tia Lourdes aqui, porque ela disse que esse chá é bom para a memória. E ela disse que eu estou muito nervosa, muito agitada, muito acelerada. Então, vamos tomar o chá. Eu vou falar uma piadinha para vocês. Ontem eu estava bem agitada ontem, assim, fiquei chateada ontem que eu ouvi um comentário, não aqui da nossa escola, nem de nenhuma mãe da nossa escola, mas eu ouvi um comentário, ontem foi o aniversário da minha irmã, e eu ouvi um comentário, né, de uma pessoa que estava no aniversário, pouco, só a família mesmo, mas inclusive era uma pessoa da família. E essa pessoa começou a falar que porque eu não vou pagar a escola dos meus filhos, as filhas dele não estudam aqui, estudam em outra escola, eu não vou pagar a escola dos meus filhos, porque onde já se viu, cobrar um absurdo desse, e todo mundo tá em casa, ninguém tá fazendo nada, essas professoras não fazem nada, né, e quer receber. Ele falou, tá fácil assim, ninguém faz nada e a gente tem que ficar com essas crianças em casa e elas vão receber? Gente, aquilo para mim foi um, sabe assim, doeu. Na hora, assim, eu engoli seco, mas assim, meu olho encheu de lágrima. Por isso que eu falei, Winner, que a mensagem que a Evelyn mandou para mim hoje foi certeira, sarou meu coração. Porque quando eu ouvi aquilo ontem, eu fiquei tão nervosa, tão nervosa, tão nervosa, tão triste, tão arrasada. Eu fui lá, a gente estava na casa da minha mãe, eu fui no quarto da minha mãe, eu sentei lá na cama da minha mãe, eu chorei. Aí eu orei e falei, Deus, não deixe isso descer pro meu coração, porque não é verdade. Nós estamos trabalhando todos, tanto os professores, quanto os alunos, quanto os pais. Eu entendo a situação, que não é fácil. Não é fácil para os pais, tem que trabalhar também, e daí eu fiquei pensando... Nossos professores, nós estamos trabalhando igual a todos vocês. Tem pai, tem mãe, o pai e a mãe tem que trabalhar, tem filho, o filho tem que estudar, né? Assim, os meus ainda tá mais fácil porque eles já não precisam tanto de mim, né? Porque o Rafael tá fazendo faculdade, né? Então não precisa tanto de mim, né? Mas a hora que eu ouvi aquilo me doeu, viu? Muito, chorei. Acho que hoje eu acordei com aquilo na minha cabeça, aí eu fui lá e olhei o horário na parede e mandei o horário errado. Acho que de tanto que eu fiquei com aquilo na minha cabeça, de tanto que ele me falou tanta coisa que ele falou, falei, nossa, e assim, tipo assim, uma pessoa que assim, não tem noção, começou a falar as coisas assim pra mim, eu não sei se ele não lembrou que eu sou professora, mas impossível, né? Porque ele é meu cunhado. E aí, não sei. E eu não tive... Eu falei, eu não vou falar nada, eu vou só ouvir, como sempre, que eu já disse para vocês isso, né? Que a gente não fala, a gente ouve, porque o sábio se cala e o touro fala. Então, eu deixei ele falar, mas doeu. Fiquei bem triste. Então, aí hoje chorei. Eu chorei muito ontem, aí hoje eu vim aqui pra escola, chorei bastante, tia Lourdes orou comigo, ficou bravo comigo, falou, você para de falar essas coisas, que a palavra tem poder. Você tá bem? Eu vou ficar doida, tia Lourdes. Ela não vai nada, para de falar. E aí, graças a Deus, agora ela fez um chazinho bem quentinho pra mim, tudo bem, sem açúcar, mas vamos tomar, né? Mas eu fiquei bem triste ontem, muito, e já é, assim, já é a terceira vez que eu escuto coisas desse tipo. Fala, Radacinha. Professora, não fica assim, não. Pois é.
Às vezes eu até ignoro o Manuel para não ter que falar besteira. Pois é. Adácia, que dia que você vai lá em casa? Eu não sei, Pro. Adácia, você acredita que a sua tia Sandra vai fazer bolo? Vai fazer... Ela já fez, eu já comi, tá? Não, não é pra você esse bolo. Esse bolo ela vai dar de presente pra uma pessoa. Pra quem? Eu sei. Então, pra essa pessoa mesmo. E eu falei com ela agora, eu falei, isso é um absurdo, você dá um bolo, você vai levar, vai trazer amanhã aqui na escola um bolo pra ela. Ela falou assim, ai, você foi o ano passado. Eu falei, não, senhora, vamos deixar aqui, eu vou falar com a Rosana, quero ver se eu não vou ganhar bolo de pote. Tá uma atrevida falar isso pra mim? É porque essa professora, ela... Terminaram de copiar aí? Sim, Pro. Eu tá. Já. Deixa eu achar a página aqui. O meu computador hoje tá doido também. A tia Luz falou que vai me parar de falar que eu vou ficar doida. Quem tá falando aí, Radassa, Emanuel? É. O Manuel tá assistindo a aula dele, com meu pai. E assim, pra você não ficar com vontade do meu bolo, eu acho que vou fazer uma coisa pra gente. É. Vou tentar fazer sozinho. A internet tá lenta, não tá carregando. E vocês estão bem? Tá tudo bem, gente? Tá tudo ótimo. Vocês estão bem em casa? Tá tudo bem? Tá. Glória a Deus, né? Cara, olha o tamanho da minha frente. Nossa. Corta isso. Eu sei, mas eu vou na casa. Mas aí, eu não gosto de usar máscara. Então, eu vou nos dois lugares de tirar. Não é bom. A mamãe já fez uma máscara pra mim, mas eu tenho uma máscara da Giovanna. E eu não gosto de usar. Não é confortável. Entendeu? Entendi. Aí eu tenho que prender. É ruim. Ela incomoda. Nunca pensei que ela fosse incomodar tanto. O que quiser aqui na coreana? Então vamos lá, vocês estão conseguindo ver a tela? A tela que você está copiando as coisas, sim.
Tá naquela? A tela tá com. Ela tá branca e com a multiplicação. A multiplicação é uma operação que muda quantas vezes uma quantidade se repete. A divisão de parcelas iguais é a ordenação retangular. São ideias da multiplicação. Só a gente quer saber. Tá. E também o teste. Eu vou conseguir compartilhar a outra. Ai, meu Deus. Tô acabando o nosso tempo. Conseguiram agora? Tá vendo? Eu tô vendo só uma tela branca. Jesus. Só isso. Deu certo, mãe. Agora eu tô vendo uma borracha. Peraí, novo compartilhamento. Agora foi. Conseguiram? Olha lá, lembra do prédio que eu disse? Ó, o tanto de janela. Imagina que eu vou contar um por um. Então, o que eu vou fazer? Eu vou contar quantos tem nessa direção, quantos tem nessa direção. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 5 vezes 4. Preciso fazer conta? Preciso fazer uma multiplicação. Eu posso fazer uma adição? Contar 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Vou contar 5 mais 5 mais 5 mais 5 mais 5 mais 5, né? Vou ficar contando. Então, uma multiplicação seria muito mais fácil e mais rápido. Olha lá. 4 de 2, 3, 4 e 5 de 1, 2, 3, 4, 5. 4 vezes 5 são 20. Agora tem que saber essa boada rápido, gente. Porque agora complicou. Quem não sabe, tem essa semana. Essa semana para aprender. Tá? Aí eu tenho... Portanto, olha lá, fiz as contas, 5 mais 5, fiz adição, 20, ou 4 mais 4 mais 4 mais 4 mais 4, porque é uma repetição, 20, 4 vezes 5, 20, ou 5 vezes 4, 20, por quê? Olha lá, a multiplicação eu tenho aqui também, ó, também podemos representar assim, pode copiar isso aqui no caderno, do também até o sinal de multiplicação que se lê vezes, pode copiar. Na multiplicação, eu também tenho as partes da multiplicação. Olha lá, o multiplicando é o número que fica em cima, o multiplicador é o número que fica embaixo, o produto é o número que fica, que é o resultado. O multiplicando e o multiplicador eu posso chamar de fatores. São dois fatores, o multiplicando e o multiplicador. E o resultado da multiplicação? O final da multiplicação é o x, que se lê vezes, é um X maiúsculo, tá? E quando eu altero a ordem dos fatores, o resultado é o mesmo. O que, que é isso? 4 vezes 5 são 20. 5 vezes 4 também são 20. Então, eu mudei os fatores de lugar e o resultado não mudou. 2 vezes 7 são 14. 7 vezes 2 são 14. 3 vezes 3, 3 vezes 6, 18. 6 vezes 3, 18 também. Então, pode copiar aqui, ó, esse pedacinho. Também podemos representar assim. Copie esse pedacinho aí. E eu vou mandar lá. Eita!
Mandei a de história também no grupo, tá? Não, Beca. Como é que nós vamos fazer? Estuda essa boada, hein? Vai lá no grupo, no WhatsApp, tá? A segunda parte do texto de história que vocês precisam terminar de copiar. E eu mandei também essa página de matemática, tá? As duas páginas de matemática, para quem não conseguiu terminar, eu mandei também. Pode falar, Radassa. Ricardo, dá para copiar o final da multiplicação assim, se tiver vezes? Não, só do também até o sinal da multiplicação que se lê vezes. E muda a tabuada. Posso deixar. Meu pai ama matemática, por isso ele vai me fazer estudar bastante a matemática. Tabuada. Não,